Tudo quase pronto para a partida, tudo pronto? Atenção, foi dada a partida para a Breeders' Cup Mile 1998, narração amadora no túnel do tempo, a nossa viagem no túnel do tempo, narração em português, vai tomar a primeira colocação, Favorite Week, tem cabeça levantada pelo Flying to the Star, Cornelio em segundo, Among Men em terceiro, Cap Cross aparece em quarto, Militar em quinto, The Rose em sexto, Jogos de Celso em sétimo, Desert Prince em oitavo, Rock Now e Coronano, Le Bibi, Cornelio em décimo, Magellan, Cornelio em décimo primeiro, Second Empire em décimo segundo, Mr. Light, Fusion em décimo terceiro, último Cor, Hawkley, Hill, também vamos terminando a primeira grande curva, vamos buscando a reta oposta e segue planteando, avançando lá para fora. Cape Cross, Cape Cross tomou a ponta na reta oposta. Estão na reta oposta. Cape Cross é ponteiro lá para fora. O Favorite Trick por dentro, correndo em segundo. Fly to the Star em terceiro. Mangman corre em quarto. Militar em quinto. The Rose em sexto. Geox Dancels em sétimo. Desert Prince oitavo. Second Empire em nono. Wacknell corre em décimo. Le Bib décimo primeiro. Décimo segundo. Mr. Lightfoot décimo terceiro. Michelin último. Hawkley Hill. E vão terminando a reta oposta. Vão buscando a grande curva. Cape Cross é ponteiro. Uma cabeça mandada para Mangman por dentro. Correndo em segundo, Favorite Trick pelo meio agarrado em terceiro. O Fay to the Star correndo em quarto. The Royce correndo em quinto, agarrado com eles. La Bibi correndo em sexto. Hawkless Hill aparece em sétimo. Jack Dancels, oitavo. Você corre em par. Não nil tem mais contorno na curva. Chegar e entra pela reta, não. The Royce pelo meio toma a quarta, a terceira e a segunda. Vai tomando a ponta, avançando. Hawkless Hill por fora. Hawkless Hill, La Bibi com grande ação por fora. Na ponta, The Royce dominou. Hawkless Hill tomou a segunda colocação e avança com grande ação. La Bibi correndo em terceiro. O The Royce por dentro vai tomando a ponta. Hawkless Hill livra a cabeça e pescoço levantado. Para da Rocha correndo em segundo, da Rocha vai tentando voltar por dentro, os dois estão emparelados, da Rocha por dentro, por fora, Hawkley Hill, da Rocha tem vantagem, cruza uma faixa final, primeiro da Rocha, Hawkley Hill e da Rocha, vamos aguardar o placar para a confirmação de nossa reportagem, final dificílimo, talvez eu creio que uma pequena vantagem por dentro para da Rocha, segundo Hawkley Hill por fora, terceira colocação ficou para Le Bib, vamos aguardar o placar, vitória portanto, vamos nos low motion, vitória portanto, talvez para o